foda. Cenas? É, tem mais que uma, só sei. Eu gosto de chupar pirulito. Aí, é quase bem, que amanhã tem dia. Temos fogo. Da escola é o caralho. Meu eunuco do caralho. She's coming.
care package incoming. Team Deathmatch. Let's do this. Hello.
lost the lead! Predator missile inbound.你打完架了。
Yo! Moab ready for your go. Friendly Moab incoming. Enemy SAM detected. Assignment accomplished. Good work. Good pleasure.